Boa noite, pessoal. Tudo bem aí com vocês? Vamos pintar aqui um pouquinho. Certo? Vamos pintar aqui um pouco. Gente, eu vou falar um pouquinho baixo, tá? Porque às vezes a gente vai falando alto e vai machucando, né? O tratamento. Mas aí vamos. Às vezes a gente também fica um pouco ofegante. É, eu coloquei, tá assim, meio em pé, tá? Ó. Tá assim meio em pé e vamos aqui pintar um pouquinho, distrair um pouco, tá bom? Ver se as dores vai passando. A gente acaba esquecendo as dores, né, gente? Porque se a gente parar, ficar quieto sem fazer nada, é pior, que as dores ficam mais intensas ainda. Então eu procuro sempre estar aqui com vocês. Hoje eu ainda não apareci, gente, porque de manhã realmente tava uma dor muito insuportável. É, tá com 2 dias que eu não venho dormindo, né? Que eu não durmo. Porque não tem como dormir sentado, a gente só cochila, né? Porque não, eu não consigo deitar, o joelho não dobra, né? Como vocês já viram aí. Então não dá pra deitar. Quando deita, fica ardendo. Eu não sei nem explicar, gente, o que é, não, como é. Tá bom? Mas vamos lá, tá, gente? Não vamos falar de dores, não. Vamos falar de coisa boa, tá bom? Vamos aqui pintar. Esse é o amor perfeito. Gente, eu vou ensinar você a pintar um amor perfeito. Já tá dizendo, amor perfeito. E compartilha aí nos grupos, compartilha. Gente, a gente tem que dizer que tá melhor, tá, irmã? Mas melhor não tô, não. Não vou mentir também, né? Não tô, não. Mas aí a gente vai pintando. E vamos distraindo um pouquinho, tá? Deus, providência, eu sei que mais à frente eu irei ficar bom, sim. Ó, eu vou pegar aqui o branco. Vamos lá, branco. E a gente vai seguir aquela regrinha, gente, ó, de pintar primeiro o que tá por baixo, tá certo? Ó, qual a folha dessa que tá por baixo? Aí você vai olhar, vai ver que essa é a primeira, ó, tá vendo, ó? Tá por baixo dessas, então você começa daqui, de baixo para cima, tá bom? Vamos lá, tá? Ó, branco, cuidado. Por quê, professor? Porque o branco seca mais rápido. Então eu já vou aproveitar, ó. Eu vou pegar um pincel um pouquinho maior. Porque eu sei que ele seca. Obrigado, gente. Deus abençoe. Ó, branco. Gente, muito obrigado também aí a todos que estão doando, que estão me ajudando, que estão ajudando com a força. Né, com uma palavra amiga, muito, muito obrigado mesmo, tá? Ó, pego aqui o branco e você vai vir, gente. Presta atenção nesse coisa. É, tem de chamar no meu zap, tá, gente? Eu vou colocar, ó, só rapidinho aqui já pra gente iniciar. Eu vou fixar aqui o meu número do zap, ó. 64 64. Só um segundo. Não, 59. 17, 5, 1. Ó, gente, eu coloquei aqui, ó. O pessoal sempre aí me pede, ó. Tá vendo? Eu fixei aqui, ó. Vocês estão vendo aqui, ó. Eu coloquei aqui o Zap e o Pix também aqui, quem quiser aí fazer qualquer doação, tá bom? Né no joelho não, Vânia. Eu tô fazendo um tratamento de correção de pé torto congênito nos dois pés, tá bom? Gente, quem não viu ainda o meu tratamento, como é que tá, que eu tô fazendo, é só ir lá no meu canal Pintando com Alegria. Lá tem o tratamento com o médico, tá bom? Ó, branco. Não vou usar clareador, ó. E vou jogando ripando pra cima, ó. Por que eu falo ripando, gente? Porque eu vou exumando para que, né? Para que eu encaixe, consiga encaixar com a outra cor, ó. Branco, e a gente vem, ó, fazendo esse sumado aqui no final, tá bom? Senão você não vai encaixar a outra cor.
Aqui. E a gente vem dando essa ripadinha. Retoca aqui um pouquinho do branco, ó. Não pegue muito branco, tá, gente? Com pincel. Ó, joga para cima. Encaixando. E aí eu vou voltar agora com um pincel menor. Voltando com a tinta. Encaixando o magenta. Ó. Magenta. Olha que fácil. Você vai ver como é fácil. Você vai dizer, professor, nossa, como é fácil. É, gente. Eu gosto sempre de descomplicar aqui pra vocês. Ó. Tá vendo? Gente, quando a pessoa tá pintando, a pessoa esquece até as dores, né? Ó. E você vem aqui encaixando. Lembra que eu falei dos encaixes? Ó. Com magenta. Vá de um em um, gente. Porque o que vai acontecer? O branco, tá? O branco vai secar mais rápido. Então faz uma, ó. Ó. Aqui. E você vem encaixando. Magenta, tá? Em cima do branco. Tá tudo em paz, gente, tá bom? Tô tomando aqui Tiflex. É um remédio assim, que é quase igual ao Paco, tá? Mesmo a substância do Paco. E tô tomando dipirona. Aí eu tomo dipirona de 1 grama junto com ele pra ver se vai amenizando as dores. Ver se a pessoa aguenta, né? Fica suportável a dor. Mas é muita dor. Além da dor, gente, não é tanta dor. É que é muita agonia, sei lá como é. É como se o sangue tivesse... É estranho. E como o joelho tivesse deslocado, uma quintura nos dedos. É muita coisa, não sei explicar, não. Mas a gente tem de dar glória a Deus, né? Tem de estar sorrindo, alegre. Obrigado, Maria. Deus abençoe, filha. Ó, fiz aí a primeira pétala. E o que é que eu vou fazer? Já vou finalizar, tá, aqui com o pitaia ou fúsquia. O pitaia ou fúsquia, ó. Venho aqui nas beiradinhas, ó, fazendo esse zigue-zague, ó. Zigue-zague. E vou dar umas entradinhas, ó. Primeiro eu faço os contorninhos aqui, ó. E eu venho, ó, dando essas entradinhas, ó. Tá? Com pitaia ou fúsquia. Ó, você dá umas entradinhas. Preenche aqui o biquinho. Dá umas entradinhas leve. Colocar mais um pouquinho aqui. Tá vendo? Se você quiser voltar retocando o branco, você pode retocar ele novamente, ó, pra ele ficar mais clarinho e você dar mais definição, tá certo? Ó, aqui, ó. Ó. Você pode dar uma definida aqui nele, tá certo? Fizemos aí a primeira pétala. Vamos subir para a segunda. Ó, gente. Branco. Pego aqui. Vendo? E a gente vai jogar para onde? Para cima, ó. Dá aquela esfumadinha, sempre dando essa varridinha. Venho aqui nessa outra, ó.
E dou aquela ripadinha. E aí eu volto com o quê? Ó, com o magenta. A gente compartilha aí nos grupos, tá bom? Nossa aulinha. Obrigado, gente. Deus abençoe. Ora a Deus por mim, tá? Pego aqui o magenta. E você vem encaixando, ó, a outra cor. Por isso que eu deixo esfumadinho, gente, ó. Venho nessa. Venho aqui, preencher mais, vou puxando, encaixando aqui no branco. Vamos aplicar o pitaia e depois a gente volta com um pouquinho do branco. Tudo bom? Pitaia ou fúsquia. Faz aqui as voltinhas. Contorno, dou aquelas entradinhas, ó. Obrigado, gente. Deus abençoe. Gente, eu não tô colocando trabalhos maiores, tá? Porque eu tô apoiando aqui o pé no chão e possa ser que ele fique doendo, aí eu por isso que eu tô colocando trabalhos menores, tá? Assim. Mas que fica bem explicadinho, tá? Para vocês. O vermelho carmim, tá? O vermelho carmim fica mais bonito se não tiver o pitaia ou o fúsquia. O Marsala também é muito bonito. E você vem preenchendo aqui, né? Ó. Fazendo essa queimagem no biquinho delas aqui. E dá aquelas, ó, aquelas entradinhas. Ah, gente, que simples. Tem dificuldade? Ó. Pega agora, limpa bem o pincel. Vou pegar uma esquinha do branco. Gente, dá um pulinho lá no meu canal também, tá? Pintando com alegria, que vocês terminarem aqui a aula. Ó. E vou aqui, né, ó. Volto dando aquela limpadinha. Esquinha do branco. Você vai jogando, né? Fazendo essas ripadinhas também, subindo, ó. Olha aí, gente. Falta só essas agora. Vamos aí para mais essa outra. Mesmo processo. Super fácil, gente. Que bom, gente. Deus abençoe a todos. Ó. Ó, uma dica, tem que dar essa ripadinha, senão você não vai encaixar, ó, certo? Senão você não vai conseguir encaixar. Então você joga o branco
E dá essa vasculhadinha, tá? Ó. Limpa o pincel. E volta com o magenta. Boa noite aí a todos. Deus abençoe, gente, aí a todos. Muito obrigado a todos que estão tá colaborando, tá, gente? Todos que estão efetuando aí doações, né? Sei que tá difícil. Às vezes tira do compromisso para estar tá me ajudando, né? Como vocês vêm me ajudando. E eu entendo e sou grato, tá? A gente deve ser grato. Isso é uma reciprocidade. A gratidão é algo muito bonito, né? Um ato de humildade muito bonito. Então, muito obrigado mesmo às orações, a tudo que vocês estão fazendo por mim durante esse processo de tratamento. Ah, se não fosse vocês, gente, não fosse as forças de vocês, as orações eu já tinha não, já tinha desistido. Ontem mesmo me deu uma vontade de sair correndo de tanta dor, gente. Mas aí a gente se pega com Deus. Hoje eu coloquei uns hinos, acabei cochilando um pouco ali na cama. Digo, olha, Deus, como é bom. Aliviou um pouco as dores. Ó, gente, aí eu vou pegar agora o pincel menor, limpo o pincel número menor, para fazer o acabamento. Aí você vem fazendo aqui logo essas beiradinhas, e depois é que você vai puxar para a parte interna. Vendo? Faça aqui a beiradinha. E aí você só joga aqui, ó, essas ripadinhas para dentro. Faça o beiral. Olha lá. Vendo? Pega o branco novamente. Aí você vem dando uma limpada, gente. O branco aqui agora, ó, é para fazer uma limpada. Aí você vai para fazer melhor o encaixe. Aí você vai puxando, ó. Ele vai limpando e encaixando, ó. Joga ele pra cima. Tá vendo? Ele vai ficando encaixadinho. A gente, branco e duas cores. Já tá quase pronto aí a nossa belezura. Vou fazer o quê? Pego o pincel. Eita, Jesus, agora me deu uma. Como diz, tá dando uma chunchada no pé. Ó, pego aqui e você vai fazer isso agora. Zigue-zague, ó. Com branco. Ó, mesmo jeito, vamos pegar o magenta, ó, magenta aqui, essa aqui, e vou encaixar aqui, ó, magenta, ó, simples, gente, amor perfeito. Ah, professor, e se eu quiser fazer azul? Mesma coisa, azul, vermelho, a cor que você quiser fazer essa belezura, né? Ó. Logo aqui e joga, ó, para baixo fazendo o encaixe. É muito importante essa questão do encaixe. Tá bom? Entre as cores. Olha aí. Pego aqui, ó, o pitaia ou fúsia. Venho aqui, ó. Vou dar uma descida aqui. Ó.
Vou jogar. Ó, pra dar essa queimadinha. Vou tirar aqui essa marcação, ó. Não deixe essas marcações de tinta. Vamos limpar agora, gente, tá? Com branco. Dá uma limpada. Ó, amarelo, ouro, amarelo, ouro ou gema. Ó, você vem aqui. Tá, amarelo, ouro ou gema. Pega o pincel pequenininho. Pego o branquinho. Gente, gratidão, 250 pessoas me acompanhando. Ó, vou fazer aqui essa voltinha. Tá vendo? E preto. Agora vamos pegar o preto. Irmã Zenaide, perguntou como está as dores. Gente, é muito forte, tá? É, são muitas dores, é muito forte porque o joelho fica dobrado e o pé é entortado à mão, né? Então dá para vocês terem uma noção como é, né, as dores. Ele é desentortado feito à mão. A cada semana ele gira o pé um pouquinho e coloca o gesso. Gira o pé, coloca o gesso. Então dá para vocês terem noção aí, né, de como é as dores, né, de como são as dores. De qual a intensidade, né, de você girar o pé à mão para ele voltar para o local. Ó, gente, agora eu vou pegar um pouquinho do preto, tá? Você pode fazer com filete, é bem melhor você fazer com filete, com 00, tá bom? Você vai pegar aqui, ó. Por isso que eu disse, faça com o filete para sair mais fininho. Porque o meu não tá aqui perto e eu não vou. Aí vou pegar aqui, ó, colocar uns pontinhos com o preto. Vou fazer isso aqui também. E aqui. Ó, gente, você faz com 00, tá? Essa parte aí. Vou pegar uma skin agora do canário. Olha aí. E finalizou aí o nosso amor perfeito, tá bom? E aí, pessoal, vocês gostaram? Gente, foi só uma aulinha para distrair aqui vocês, me distrair também aqui com vocês, para estar mais perto de vocês, tá? Pra gente não tá parando aqui a página, não tá parando as redes sociais, vamos à luta, tá bom? Muito obrigado a todos pelo apoio, pelas orações, certo? Que Deus abençoe infinitamente e dê em dobro, né? Tudo aquilo que vocês estão fazendo por mim, tá bom? Minha gratidão, eterna gratidão, tá bom? Deus abençoe. Tenham todos uma noite abençoada. Antes de dormir, lembre de orar por mim. Fiquem todos com Deus, gente.